entrevista com o meio campista, o volante, Tarek. Botafogo que empatou com a Ferroviária por 1-1 na terça-feira. E agora o Botafogo se apresentou nessa terça, já, nessa quarta, já visando o jogo contra a Inter de Limeira no próximo domingo. Tarek, a primeira pergunta para você, você ontem fez sua estreia com a camisa do Botafogo. Você foi um dos jogadores que pegaram a Covid-19 recentemente. E gostaria de saber como foi isso para você e também como tem sido para você a recuperação depois da contaminação. Você se sente 100% recuperado ou ainda tem reflexo, alguma coisa que te incomoda? Boa tarde a todos. Ontem eu fiz minha estreia com a camisa do Botafogo, né? Contra uma equipe muito forte, muito bem trabalhada, que é a equipe da Ferroviária, a equipe do Elano. E acabei fazendo uma partida segura, eu acredito. Acabei contraindo a Covid, né? Eu não havia pego ainda. Durante toda a pandemia, eu me cuidei ao máximo. E, infelizmente, antes da nossa estreia, eu acabei sendo contaminado. Fiquei muito chateado, foi um momento difícil mesmo, mas eu procurei o apoio da minha família, procurei entender o porquê isso aconteceu justamente comigo e nesse momento, e busquei um propósito, né? Tudo acontece porque deve acontecer, e infelizmente foi nesse momento, mas me apeguei a Deus, conversei muito com a minha psicóloga também, porque eu faço acompanhamento, então me ajudou bastante. E agora estou bem, não tenho mais sintoma nenhum. Fiquei uma semana sem treinar, acabei treinando apenas na véspera da partida, então acho que foi bom, foi uma boa estreia. Tarek, como você avalia a sua estreia, como você já disse, né? E na sua opinião, pelo que o time tem jogado no campeonato até aqui, dá para brigar pela classificação? Então, desde o primeiro momento, quando nós chegamos aqui, foi feita uma conversa entre todos e o nosso objetivo é a classificação. Acredito que a gente vem tendo partidas consistentes, tanto a do Santo André quanto a do Santos, e a de ontem também tivemos grandes oportunidades de vencer o jogo. Tivemos um gol que, acredito, na minha opinião, que foi mal anulado, mas respeito a decisão, e a gente vai em busca da classificação, sim. Tarek, você fez seu primeiro jogo oficial pelo Botafogo. Como você analisa o empate do Botafogo diante da Ferroviária? Então, o Campeonato Paulista é o campeonato mais forte do Brasil nesse primeiro semestre, né? E claro que a gente entrou para vencer a partida, porém, acabamos não perdendo e conquistando um ponto também. O que lá na frente vai fazer uma diferença grande. Então, não foi um mau resultado. Claro que gostaríamos de vencer em frente ao nosso torcedor, que ontem nos apoiou o tempo inteiro. Mas não foi um mau resultado. Tarek, para encerrar a última pergunta, gostaria que você falasse sobre o seu desempenho no jogo de ontem, já que você exerceu uma função que não é sua de costume, e se você tem a preferência no meio de campo e o que pode melhorar a sua performance. Então, como eu falei, eu me preparei, eu tive a preparação na pré-temporada toda, me preparei muito, estava ansioso por chegar esse momento e acabei contraindo Covid. Fiquei uma semana sem treinar praticamente e apareceu a oportunidade de jogar como zagueiro. Era uma função que eu não atuava há muito tempo, porém, eu sempre levo para a minha carreira que você tem que ser um jogador versátil, atuar em mais de uma posição. Busquei fazer uma partida segura, como eu falei anteriormente. Não tenho preferência de atuar como zagueiro ou como volante, primeiro volante, segundo volante. Mas ontem acabei desempenhando essa função muito pela questão que o Joseph acabou contraindo Covid também. E vou buscar o meu espaço, mas está tudo certo.